E aí, gurizada, beleza? Tamo aqui pra mais um vídeo e é o seguinte, pessoal. Galera, uma das coisas que a gente mais tá vendo, tanto nos trailers de Homem-Aranha Longe de Casa, como também no material promocional do filme, é a quantidade gigantesca de trajes que o Homem-Aranha vai ter nesse filme. Sério, galera, é realmente muito, mas muito traje que vai ter nesse filme. E isso acabou me levando a pensar que seria da hora fazer um vídeo falando sobre cada traje. Um vídeo falando sobre todos os trajes que o Homem-Aranha vai usar nesse filme. E olha, vou te dizer aqui, não são poucos trajes não, viu? Então se prepara, nerd, porque é isso que a gente vai conferir nesse vídeo de hoje. Todos os trajes que o Homem-Aranha vai usar em Homem-Aranha Longe de Casa. Então, sem mais enrolação, nerd, vai logo sentando o dedo no like, se inscrevendo no canal e também ativa o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo. Aí, se já é um inscrito aqui no canal, só confere aqui o sininho das notificações pra ver se ele tá ativado, beleza? Mas o que? Agora que você já fez tudo isso, bora pro vídeo! Bom, galera, logo de cara, vamos falar do traje que aparece logo no começo do trailer, que seria, é claro, o Aranha de Ferro. Bom, galera, esse traje do Aranha de Ferro, querendo ou não, a gente já tá meio que familiarizado, vamos dizer assim. Afinal, ele foi apresentado pela primeira vez no final de Homem-Aranha de Volta ao Lar, e também em Vingadores Guerra Infinita, e logo em seguida também em Ultimato. E é claro que em Homem-Aranha Longe de Casa, ele não poderia faltar, né? Bom, gurizada, o que a gente conhece desse traje é que ele é bastante tecnológico, vamos dizer assim. Afinal, ele possui um armamento muito mais poderoso do que os outros trajes do Homem-Aranha. Aranha e também contém as quatro patas traseiras e, é claro, a nanotecnologia, que é a mesma nanotecnologia do traje do Homem de Ferro. Então, galera, pelo que a gente já viu em outros filmes, a gente pode ter a certeza que esse traje é bastante poderoso mesmo e que vai aparecer novamente em Homem-Aranha Longe de Casa. Só que a gente não sabe muito bem por quanto tempo que o Peter vai ficar usando esse traje do Homem de Ferro. Tanto é que eu imagino muito que ele tá continuando usando esse traje do Aranha de Ferro pelo fato de ser uma pequena homenagem ao seu mentor, né? Que seria, é claro, o Tony Stark. Partindo pro próximo traje, galera, a gente tem o traje furtivo da SHIELD, que é aquele traje todo preto. Eu acredito muito que esse traje vai ser entregue pro Peter pelo próprio Nick Fury e que ele vai ser usado justamente pro Homem-Aranha conseguir atuar com mais liberdade na Europa. Até porque, galera, vamos admitir que ficaria meio esquisito, né? O Peter Parker tá na Europa e justamente no momento em que ele tá na Europa, o Homem-Aranha também aparece na Europa. Ia ficar meio esquisito isso, então eu acredito muito que esse traje furtivo tá aí justamente pra isso. Sobre as habilidades desse traje, galera, eu realmente não sei muita coisa, mas com certeza ele deve ter algumas bugigangas que vão ajudar bastante o Peter Parker. E algumas delas podem ser até mesmo aquele lance de espião, né? Ah, bomba de fumaça pra desaparecer, essas coisas assim, sabe? E é claro que esse traje também vai conter o famoso lançador de teia, né? Afinal, sem isso aí não é Homem-Aranha, vamos dizer assim. O próximo traje que a gente vai falar agora aqui, galera, é o traje clássico que o Homem-Aranha usou em Homem-Aranha de Volta ao Lar. Esse traje clássico do Homem-Aranha com o vermelho e azul foi apresentado pra gente logo no primeiro trailer de Homem-Aranha Longe de Casa. Nesse trailer, galera, vocês devem meio que lembrar que o Peter meio que quer deixar o traje na casa dele e não levar pra Europa. Entretanto, galera, a Tia May coloca o traje clássico do Homem-Aranha na mala do Peter. Tanto é que nesse trailer a gente até tem uma cena bem engraçada de uma policial abrindo a mala do Peter e vendo o traje do Homem-Aranha. Só que acaba que dá tudo certo e ela só reclama mesmo da banana que ele tava levando. Bom, como eu tava dizendo, a gente já foi muito bem apresentado esse traje clássico do Homem-Aranha. Tanto é que eu imagino muito que se por acaso ele voltar a usar esse traje clássico, a gente muito bem vai ver a Karen novamente, que é a inteligência artificial do traje do Homem-Aranha. Agora, galera, partindo pro nosso quarto traje, vamos falar do traje preto e vermelho. Esse traje, galera, é bastante similar ao traje clássico do Homem-Aranha. Então eu imagino muito que ele vai ser bem parecido com esse traje clássico, só que com algumas pequenas alterações, vamos dizer assim. Possivelmente esse traje preto e vermelho vai ter algumas pequenas alterações, como por exemplo na tecnologia do traje, ou quem sabe talvez a única mudança que esse traje tenha seja realmente apenas na cor. O fato mesmo, galera, é que esse traje é muito da hora, né? Vamos admitir. E agora, galera, o próximo traje que também vai aparecer em Homem-Aranha Longe de Casa é o Aranha de Ferro, mas calma que não é aquele Aranha de Ferro que a gente viu em Guerra Infinita, e sim o Aranha de Ferro clássico, o mesmo Aranha de Ferro dos quadrinhos. Bom, galera, não sei se vocês sabem, mas durante um spot do filme Homem-Aranha Longe de Casa, a armadura Aranha de Ferro apareceu em um take bem rápido mesmo. E isso, galera, abriu a possibilidade da gente ver o traje clássico da Aranha de Ferro aparecendo nos cinemas. Eu imagino muito que talvez a única diferença que esse traje tenha do Aranha de Ferro que a gente viu em Guerra Infinita possivelmente seja as cores. Entretanto, galera, pra quem conhece os quadrinhos sabe muito bem que o Aranha de Ferro que aparece lá é muito mais fera do que esse Aranha de Ferro que foi apresentado no UCM. E logo de cara, uma diferença que a gente tem do traje do Aranha de Ferro do cinema e o traje do Aranha de Ferro dos quadrinhos é que as patas traseiras, no lugar de serem quatro, são na verdade três. E essa, galera, é apenas uma das diversas outras diferenças que o Aranha de Ferro dos quadrinhos tem do Aranha de Ferro do cinema. E calma aí, nerd, que o vídeo ainda não acabou. Como vocês já devem saber, a gente tá falando muito sobre isso aqui no canal, existe um boato gigantesco
boato de que a gente vai ser apresentado a um outro Homem-Aranha em Homem-Aranha Longe de Casa. E esse Homem-Aranha, galera, seria do universo 833. Seria o Spider-Man UK. E eu vou ser bem sincero aqui com vocês, galera. Eu, particularmente, não sei quase nada sobre esse Homem-Aranha. Entretanto, galera, ele tem um traje bastante da hora. Sério, se liga só nesse design do traje do Homem-Aranha UK. Essa cor vermelha, junto com esse azul claro, é realmente muito da hora, galera. E ainda tem essa espécie de metal que até passa pelo corpo dele, meio que formando um U, vamos dizer assim. Visualmente, galera, a gente tem que admitir que é realmente bastante da hora esse traje. E existe grande possibilidade da gente ver esse traje em Homem-Aranha Longe de Casa. E pois é, galera, esses são todos os trajes que o Homem-Aranha vai usar no filme Homem-Aranha Longe de Casa. E sim, galera, eu sei que são muitos, mas muitos trajes mesmo. E eu de verdade espero muito que isso não empate o filme em alguma coisa. Tipo, pô, espera aí que eu tenho que trocar meu traje e tal, porque agora tá na hora de entrar com um novo. Não, tomara que isso não aconteça, galera. De verdade mesmo. E bom, gurizada, mais um vídeo nosso chegou ao final. Eu espero muito que você tenha curtido esse vídeo de hoje. Se curtiu, deixa like, se inscreve no canal e ativa também o sininho das notificações. Não esquece também de me seguir nas minhas redes sociais que estão aparecendo todas aqui na tela e vão estar aqui na descrição também. Mas e aí, qual desses trajes do Homem-Aranha você tá mais ansioso pra ver em Homem-Aranha Longe de Casa? Deixa aqui nos comentários porque eu quero muito saber. Muito obrigado a você, nerd, que assistiu esse vídeo até aqui. Um beijo, um abraço e até a próxima. Tchau!